é dado o apito inicial. O jogo começa. Arremesso lateral. Marcinho. Marcelo. João Paulo. Mandou ali pela esquerda. Gilson. Bola enfiada entre a marcação. Chegou de carrinho para matar a jogada. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Diego. Everton Ribeiro. Terrascaeta. Diego. Everton Ribeiro. Tentou o companheiro pelo alto. Não tem impedimento. Segue o jogo. A defesa conseguiu afastar. Rodolfo. Everton Ribeiro. Olha que chance para chutar. A bola entraria, mas o goleiro evitou. João Paulo. William Arão. Boa bola. Tentou ali por entre os adversários. Vem o passe. Chutou. Gol do Flamengo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Está aberto o placar. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Rodrigo. Tentou o companheiro mais adiantado. Recebeu a bola. A metida de bola. Cruzou. E acaba arrumando a casa ali atrás. Cobraram o escanteio curto demais. Tentou o passe por cobertura. Jogou para longe e tirou o perigo dali. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Bola enfiada entre a marcação. Terrascaeta bateu o escanteio curto demais. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Não há tempo para mais nada. Vamos para os 45 minutos finais. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Está em boa posição para receber. É agora! Gabriel! Que defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Cruzamento.
Assim a vida da zaga fica tranquilinha. Olha aí, mais uma tentativa dentro da... A batida! Maravilhosa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Ter Arrascaeta bateu muito curto o escanteio. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Rodrigo Caio. Trauco. Meteu o bico nela, lá para frente. Meu Deus, que chutaço! Gol! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Marcou o segundo gol dele hoje. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. E o jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? Marcelo. A metida de bola. O Botafogo está mantendo os adversários a certa distância. É, eles fazem isso porque sabem que os caras com espaço jogam, né? Tem muita velocidade e qualidade nisso. Mas nem sempre é a estratégia mais legal para uma equipe se defender. Será que ele faz? Agora é com o Diego. Essa foi demais. Lindo lance. Vale pagar outro ingresso, hein? Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Lá vem a batida! Todo o crédito e todos os prêmios vão para o goleiro. O cara finalizou direitinho, mas o goleiro foi muito melhor. Rodrigo Caio. Tentou o lançamento. Boa bola! Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Tentou o passe. Será que alguém chega? Olha a bomba! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting com este incrível topete sobre este gol. O que você achou, Mauro? Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Marcinho. Subiu a placa ali com 2 minutos. Tentou a bola enfiada. Tentou achar espaço ali na ponta. O cruzamento não foi ruim. A defesa que foi muito bem no lance. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Hoje eles deram um verdadeiro show. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo.